Estamos, é sábado de manhã, está com o comercial, está muito bem, Catarina Miranda e o Barulho das Luzes, e claro, o doutor Mário Cordeiro, sempre aos sábados, por volta das 11, um quarto, 11 e 10, mas tem mesmo de ser assim, ao longo destes meses, doutor, já explorámos vários temas, ainda há tanta coisa para falar, não é, doutor? Falamos de crianças, de bebés, de pais, de avós, de primos, de tios, de cães e de gatos, como animais de companhia, parte da família. Acho que falamos de doenças, mas sobretudo de saúde. Interessa-nos mais a saúde que as doenças, por muito nos interessem as doenças, mas promovemos a saúde. Falamos de prevenção, falamos de tratamentos, falamos de cuidados, alimentação, do sol, de passeios, da natureza. Eu sei lá, eu acho que. O doutor dá de tudo. sempre boas dicas, lança grande. Tudo, sabe, eu acho que falamos de uma coisa essencial, que é a vida, mas numa perspectiva que eu acho que, é, que deve ser a nossa, que é da alegria de viver a vida e de as formas de a viver com tranquilidade, com calma, com gozo, para nos libertarmos um bocadinho deste peso, que quando falamos de crianças parece que andamos sempre com toneladas às costas, mesmo que só pesem 3 quilos, mas é temos verdade. sempre essa ideia. E às vezes nós pais temos sempre tendência para pensar, e agora isto é tão, estou tão preocupada, e o doutor diz sempre, calma, é tudo normal, tudo se resolve, não é doutor? Com Até calma. As coisas graves não adianta entrar em pânico, Uh, e, e estando a olhar muitas vezes para coisas minúsculas que não têm significado nenhum uh, o que acaba por acontecer é que nos distraímos em relação às coisas interessantes e depois chega ao fim do dia chega ao fim da semana e o que sentimos é que ser pai ou ser mãe é um peso enorme é uma coisa que não desejávamos eu quero exatamente o contrário quem é pai ou mãe que se sinta contente e que goste de ser mesmo que ganha alguns cabelos brancos, alguns momentos de irritação e que às vezes lhe apetece emigrar em para uma ilha deserta, com certeza. <laughs> apareça, mas tem mesmo de ser assim aos sábados mesmo aqui que na Comissão. na ilha deserta, apareça, está <laughs> bem? <laughs>